Aí, doutor, a mercadoria, ó. Vai vendo, aquele dia nós viemos, nós tiramos esse aqui, ó. Tá, trocamos esse anel aqui. Agora vazou nesse aqui, ó. Aqui tá o anel dele aqui, ó. Peraí, foca, foca, foca. Ó, esse anel. Esse anel, ó, é de 2,5, sabe? Ele é grosso, né? Então ele espreme aqui, ele esbugaia tudo, ó. Ele bugaia tudo. Lá no fundo, nós tiramos só pra ver, ó. Lá no fundo tá o certinho, ó. Perfeito, ó. Lá no fundo tá perfeitinho aquele anelzinho de 1 milímetro, ó. Ele é bem facianinho. Aí eu coloquei um de 1 milímetro aqui embaixo também. Aqui da outra vez eu tinha posto de 1 milímetro. Agora provavelmente vai ficar bom. O BO tava só no T mesmo. Mas aquela vez vazou aqui, tá, ó. Nessa primeira mangueira. Agora vazou na de baixo ali. Aí eu coloquei um anelzinho de 1 milímetro. Tá vendo? Esse é um anel de 2,5. Eu coloquei um desse aqui, ó. Char 90. Pera aí. Meu Deus. Outro. Difícil, hein? Ó, agora eu coloquei de 1 milímetro. Tá vendo? Esse é de 2. Coloquei de 1,90. É aquele Char 90 mais duro. Certo? Bonito. Esse é aquele de 2, ó. 2,5, né? 2,3. Ele esbugaia, né? Ele passa muito pra fora. Esbugaia, ó. Pusemos de 1 agora. Coisa linda. Coisa linda, doutor. Valeu. Tá aí a mercadoria. Tchau, obrigado.